Voltamos com o Frente a Frente, hoje com a presença de Tatiana Sá, pesquisadora da Embrapa Amazônia Oriental e professora da Universidade Federal do Pará. Para entrevistá-la, convidamos os jornalistas Juarez Tosi, coordenador do Núcleo de Ecojornalistas, Thaís Dávila, especialista em agronegócio, e Silvia Marcuso, diretora da empresa Econvicta Comunicação para a Sustentabilidade. E você pode comentar, curtir e compartilhar a nossa página no Facebook. O endereço é facebook.com/frenteafrente-tve. Professora, no bloco anterior, a senhora falou que comer é um ato político. Mas para a grande maioria da população, acho que a maioria não vê o comer como um ato político, e sim como uma questão mais econômica. Os alimentos orgânicos envolvidos com a agroecologia, eles não são um empecilho, o preço deles não é um empecilho para que a população consuma mais? Eu acho que essa é uma visão desse momento e que eu acredito que, com as políticas vigentes e por exemplo, a visão do que é o orgânico produzido por grupos orgânicos de comercialização organizada orgânico. E existe uma série de produtos que são orgânicos por natureza, por exemplo, produtos do extrativismo, e que, na realidade, por exemplo, se você vai em feiras do Nordeste, feiras da Amazônia, grande parte dos produtos são orgânicos, sem necessariamente passarem por grupo de produção orgânica. E eles têm preços que são preços normais, né? Então, a questão do orgânico e toda essa leitura de produtos ecológicos, ele vai passar por uma leitura da regulamentação também. Quer dizer, os processos, quais as opções de produção que garantam a natureza do produto, a pureza, todos os constituintes dele, e não sejam também produtos que vão depender de firmas que vão tirar lucro na questão da certificação, né? Então, uma grande linha de discussão está o tipo de certificação que seria desejável, justamente para eliminar, inclusive, esse tipo de preconceito relacionado a custo, a preço, né? Então, uma revisão também nessa linha, e são coisas que estão sendo trazidas. A política nacional, ela traz vários segmentos para fazer estudos, para fazer proposições de políticas nessa natureza. Então, eu acho que é uma questão gradativa, porque e passa também pela própria educação, a questão do consumo passa por uma educação dessa relação consumidor-produtor. Nós temos ainda pouquíssima expressão de grupos de contato direto produtor-consumidor, justamente nessa linha da redução da comida quilométrica, né? A retomada daquela relação de confiança, né? Que tem, você vai no mercado, você vai naquele produtor que você conhece, toda semana você tem contato, que é totalmente diferente da impersonalidade de uma grande firma de oferta de alimentos, né? A minha pergunta tem um pouco a ver com a questão, sim, do consumo também. Eu realizei um estudo recentemente na cooperativa EcoCitrus, que é aqui na Grande Porto Alegre, e eles têm uma cooperativa que é um case mundial de agroecologia, foram pioneiros, foram protagonistas em uma série de iniciativas ligadas à agroecologia, e o produto original deles, que é o citrus, a bergamota ou a mexerica, sim, orgânica, eles deixaram de vender ela em natura e passaram a processar. Uhum. E esse suco de fruta orgânica não foi bem aceito no Brasil, porque o consumidor brasileiro gosta de suco doce. Uhum. Então, eles estão exportando, estão com negociações com outros países, porque não encontraram mercado para o seu produto, ou a valorização para o seu produto, certo, aqui no mercado interno. Está na hora do produtor agroecológico, do produtor orgânico ou da agroindústria ligada ao setor ecológico saber melhor como que o consumidor quer ou oferecer e o consumidor ter que se educar para consumir esse produto? Eu acho que é o conjunto. Eu acho que esse convívio mais próximo, eu acho que ele traz muito mais elementos de possibilidade de construção do que você... Por exemplo, hoje em dia, grande parte do que se come não tem direito de escolha. O leite é o que está ali,
a fruta é aquela que está ali. Mas se, por um lado, você começa a perceber, por exemplo, muitas pessoas, gostando ou não gostando, mudaram de hábitos alimentares pelo conhecimento dos impactos na saúde, né? Então, essa questão de ser mais doce ou menos doce, ela pode mudar muito se você for entendendo a razão e quais os atributos positivos de um suco, por exemplo, de um produto orgânico. Então, eu acho que são agendas a construir. E, mais uma vez, nós estamos saindo de um momento dessa questão locular para a possibilidade. Eu acho que esse é outro ponto interessante. Existem vários grupos analisando o papel das instituições no futuro do planeta. Quer dizer, você sair apenas do tecnológico como solução, a sustentabilidade apenas como solução, e você entender o papel das pessoas nessa mudança. Então, tem uma linha que está sendo chamada de sustenagilidade. Sustenagilidade. Que justamente ela coloca como um eixo vertical as instituições, que vão desde a comunidade até o global, e nos outros eixos a questão de tempo e espaço. E você vê situações como aquela do Katrina nos Estados Unidos, em que nós, perplexos, assistimos à televisão, o país mais desenvolvido do mundo, com impotência de prestar socorro às pessoas que estavam ali. Isso se deve muito à baixa mobilização de uma população que foi criada com instinto individualista, né? Então, se você não tiver essa questão de organizações, de conjunção de ideias na solução de problemas, você, com o tempo que as coisas estão ocorrendo, mudanças climáticas, mudanças, impactos políticos e sociais, você não tem tempo de mobilidade para tentar uma volta passada o efeito do elemento perturbador, quer seja um terremoto, quer seja outro tipo de ação, você tentar voltar à sua realidade, ou seja, você ter resiliência de voltar à condição inicial. E passa por isso, quer dizer, são coisas que não vão ser resolvidas pelo pessoal de agroindústria, pelo pessoal consumidor ou pelo produtor. Tem que ser um conjunto, uma construção que seja favorável ao conjunto, ou seja, uma ação transdisciplinar. Professora, falando ainda em pesquisas, né, que estudo vem... passamos agora, há poucos dias, de dois grandes eventos em Porto Alegre, que foi o Congresso Brasileiro de Agroecologia, e teve uma feira também de produtos orgânicos, a Bionat. Né, e nesses eventos, principalmente o Congresso Brasileiro de Agroecologia, foram apresentadas teses novas e tem se avançado muito nessa questão. O que que podemos assim dar como referência assim de inovações? O que que o pessoal nas universidades, os pesquisadores, o que que eles vêm avançando em termos na questão agroecológica? Eu acho que se olhar a vasta programação, por exemplo, do 8º Congresso Brasileiro de Agroecologia, é muito difícil da gente aquilatar, na realidade, esse produto final, porque você tem uma programação que ela é compartimentada, com alguns eixos de avaliação maior, mas eu diria que talvez o grande trunfo de um evento como esse é justamente o exercício das outras vertentes da agroecologia, ou seja, você ter a possibilidade de ter um avanço na dimensão social, cultural e na política. Porque você tem, diferente de vários eventos mais científicos, que tem sessões de apresentação de trabalho com uma discussão bastante curta, mais gerada para a construção de trabalhos e apresentações em revistas. Aqui tem também esse abrigo das duas revistas que a associação tem, mas ela tem fortemente, ela privilegia o espaço de discussão e construção de miradas plural. Então, eu acho que esse talvez seja sempre um grande trunfo,
o grande avanço. E particularmente nesse congresso, houve um lado bem interessante também, porque não estão sendo chamados só grupos que trabalham em agroecologia de carteirinha. Então, várias disciplinas que são fundamentais à agroecologia são chamadas justamente para sessões de debates, principalmente, para, como nós estamos conversando aqui, analisar algum assunto e, daquela visão plural, tirar conclusões, fazer análise. Por exemplo, aqui, pelo que entendo, uma das contribuições interessantes foi de grupos que atuam em antropologia aqui no Estado, que, na realidade, houve o convite de pessoas que atuam nessa área com populações de outros estados, trazendo o que seria uma agroecologia para vários grupos de populações tradicionais e quais as implicações, como esses grupos estão sendo representados na política que está sendo apresentada aí, por exemplo, o que saiu, inclusive, na discussão relacionada às cabadeiras de coco, que apenas quase 1% da política está voltada ao público ligado ao extrativismo, que, na realidade, é um componente bastante forte da dimensão humana relacionada ao segmento. É que o Brasil é um país de dimensões continentais, é muito grande, tem muitas realidades completamente diferentes. Aqui no Rio Grande do Sul, a nossa realidade é muito diferente. Então, eu gostaria de perguntar para a senhora, justamente, né, o conhecimento de um lado, a academia, as instituições públicas fazendo o que dá na medida do possível, né, quem está disposto a trabalhar e a enfrentar muitas vezes vários obstáculos, os técnicos que também têm dificuldade para se comunicar. Como que a sociedade, as pessoas, podem acompanhar isso? Porque existe uma distância muito grande, né, da transdisciplinariedade, como é que é? Sustentabilidade. E a questão do ir ao supermercado e escolher um alimento para comprar. Isso me lembra uma pergunta não respondida há pouco, da questão da comunicação. Exato, né? Era isso que eu queria saber. E aí a comunicação, na realidade, ela tem sido, as instituições, por exemplo, de pesquisa, elas chegam muito até a informação, a informação tecnológica, mas a questão da comunicação, principalmente o tipo de comunicação que nós precisamos agora. Na época da Revolução Verde, nós podíamos resolver as coisas de uma forma muito mais simplista, monocultivos, aplicação de defensivos. Hoje, principalmente se você traz o elemento social, cultural, cada vez vai ficando mais complexo. Então, existem várias abordagens nessa linha de sistema, todas na linha de sistemas complexos, e existe uma especialidade que está surgindo, que é justamente a comunicação em temas complexos e que nós estamos patinando ainda, né? Quer dizer, isso vai ter que ser tratado adequadamente do lado da comunicação. Assim como nós temos a percepção, a agroecologia, ela tem a percepção, ela é às vezes muito criticada, assim como críticos de pintura se referindo a pinturas naíves como sendo de pouco valor. Mas, em termos de agroecologia, normalmente é citado que são textos simplistas ou que não levam em conta fundamentos científicos. Quer dizer, nós não podemos usar uma ciência linear para tratar uma questão complexa. Então, são estudos muito mais complexos do que normalmente são realizados. Não. A mesma questão é a questão da comunicação. Como é que eu vou ter um quadro da complexidade que nós temos e utilizar ferramentas simplistas ou lineares? Então, essa é outra questão. Eu acho que atentar para esse fato, atentar para o que está sendo tratado como essa questão da comunicação para temas complexos.